Tem alguma palavra aqui, mas acabou de falar. Aleluia. É uma palavra conhecida aqui em Jó 14, o 7, que diz assim: porque a esperança para a árvore que se for cortada ainda renovará, e não cessarão os teus renovos. Se envelhecer na terra a sua raiz, e se morrer o teu tronco no pó, ao cheiro das águas brotará, e dará nova ramos como a planta. Aleluia! Olha aqui nessa noite, que muitas vezes vem em situações da nossa vida, que nós achamos que é causa perdida, que acabou, não tem mais jeito, mas a palavra que diz que a esperança, ainda que esteja morto, vai viver. Mas isso vai depender da nossa fé. E de nós chegarmos na casa do Senhor, né, com o propósito de adorar, de entregar no altar dele todas as nossas demandas, todas as nossas debilidades. Aí o Senhor, ele vai fazer aquilo que almeja no nosso coração. Eu não vou conhecer, irmãos, vamos adorar nosso Deus, que é Senhor. Porque eu creio que ele tem renovo para a sua vida nessa noite. Aleluia, aleluia, aleluia.